boa tarde, boa noite. O que vocês acabaram de ouvir aí foi o Pedrone Slim Klim. Slim Klim. Na verdade se fala Slim Klim, né? Esse power, galera, é muito legal, certo? Primeiro pelo tamanho dele, vocês podem ver aqui, ó. Lembra um DVD portátil, para quem não é dessa época, bem leve. E ele tem 80 watts em 4 ohms, tá? Esse power é bem legal, ele tem as equalizações aqui no input, certo? Que você pode ver, ó. Ganho, grave, médio, agudo, volume. E atrás dele você tem também a saída, você tem loop de efeito, você tem saída de line out com o simulador de gabinete, tá? Saída para dois gabinetes. E o que eu quis mostrar nesse vídeo, galera? Como vocês sabem, né? Quis tentar mostrar que esse equipamento consegue sim fazer high gain pesadão. Eu usei um pedal da Mooer, modelo 005, Brown Sound, tá? Que de Brown Sound ele não tem nada. Ele é cópia do EVH5153, feito pela Fender, ok? Já falei isso 1 milhão de vezes aqui. Liguei a guitarra no 005, 005 nele. Nele eu liguei na Engel 4 de 12 Oversized e microfonei com a SM57. Então esse som que vocês estão ouvindo aí é o som dele microfonado, tá? E eu posso dizer pra vocês que ele tem um excelente volume, tá? Um volume bem legal, assim. É um equipamento que pelo valor, hoje, no dia 2 de julho de 2020, ele usado aí tá saindo numa média de R$1.000, tá? Acho ele mais vantagem do que o Power da Seymour Duncan, de 170 watts, que é um equipamento superior, porém é 3,5 vezes mais caro que esse, tá? E acho ele mais vantagem também do que os pedaizinhos, como o Mooer Baby Bomb e o Magnum 44 da Electro-Harmonix, tá? Bem legal esse equipamento aqui da Pedrone. Espero que vocês tenham gostado, um vídeo rápido e simples, tá? E agora eu vou colocar mais um takezinho, mais um áudio pra vocês, de uma equalização diferente, com o ganho do pedal no máximo, com uma tocada diferente também, e quero ver se vocês gostem, tá? Quero ver se vocês vão gostar. Quero ver se vocês gostem. Burro! Se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com os amigos, ativem o sininho de notificações e deixem nos comentários o que vocês acharam deste equipamento e deste timbre que eu tirei, tá? Comentem o que quiserem, responderei a todos como sempre, ok? Um forte abraço e fiquem aí com mais um audioclipe desse lindo Pedrone Slim Klim com o 005 como distorção principal. Falou! We'll be right back.